Fala pessoal, firmeza? Viva a liberdade! Toninho tá on, tá? E aí a gente começa mais um Sobretudo, e dessa vez falando sobre o comércio de Arapiraca. Comigo aqui o presidente do Cindy Lojas Arapiraca, presidente Wilton Malta, para falar mais sobre esse assunto. Presidente, pandemia, a gente ainda vive uma situação aí, né, de poucos casos, mas que ainda acontece. A gente tem que manter, inclusive, aqui todos de máscara, né, para fazer essa entrevista. E o comércio, como é que está? Já retomou? Já novo fôlego aí econômico? Como é que está a situação? Boa tarde, seja bem-vindo à Liberdade. Boa tarde. O comércio ainda está tendo as devidas precauções no dia a dia, né? Clientela sempre ao acessar as nossas lojas, sempre usando máscara. Todas as lojas que eu tenho visto estão usando aquelas recomendações que Sim. hoje Seguindo os os protocolos, né? protocolos exigem. E isso é bom, porque a gente está dando a nossa contribuição para ver se vamos sair dessa. Com certeza nós vamos sair. Mas ainda sofre com o recuo do próprio cliente, que antes era mais, tinha mais liberdade para andar no comércio. Hoje ele fica mais reticente, para poder não dizer que ele está medroso. Sim. Mas eu acredito que até o final do ano nós vamos ter uma boa melhora em nosso movimento comercial. Nessa nova gestão do município, a gente vai enveredando aqui por alguns caminhos, né? Falando de economia, falando do comércio, dessa nova gestão do município à frente, o prefeito Luciano Barbosa, e as tratativas também, alguma novidade a respeito de assuntos relacionados ao comércio, entre o novo, enfim, aquela reforma. Ontem nós estivemos no gabinete da secretária de Desenvolvimento Econômico, Rosa Lira, e lá fomos pedir para retomarem aquelas tratativas sobre o Centro Novo, a revitalização do Centro Novo. É um desejo antigo, não só do comércio, mas também do município, fazer um trabalho ali de melhoria, dar um, como a gente chama no linguajar popular, um banho de loja no centro comercial de Arapiraca. Hoje, nós tivemos ontem, hoje eu já vi uma ação da prefeitura fazendo um reparo no piso ali da Praça Bom Conselho, no Largo Dom Fernando Gomes, na Rua Estudantes José de Oliveira Leite. Então, isso é bom para a gente, é bom para o próprio consumidor, que tem vê naqueles consertos de galerias, naqueles buracos que a gente vê no dia a dia ali naquela região, consertado, e fica mais fácil transitar por aquelas artérias ali do centro comercial. E para a gente é ótimo, é excelente, porque dá mais conforto ao nosso cliente. E o cliente com conforto, né? O cliente se sentindo confortável, ele fica mais tempo circulando ali no local. Mais tempos, E ele uma. mais tempo, ele com mais tempo de caminhada por ali, transitando ali, encontra mais coisas que às vezes está precisando em casa e não lembra. Pode até não comprar naquele dia, mas não, eu vi ali uma loja e vai. Fizemos ontem também um pedido à secretária, para ela levar até o prefeito, de uma revitalizada na Praça Bom Conselho. Praça Bom Conselho está muito desgastada ali com aquele palco que não, até o momento não serviu para nada. Está sendo ali até usado indevidamente como um sanitário por aquelas pessoas que transitam por ali pela noite. No outro dia os empresários pedem a um, é a outro, paga a um e a outro para fazer a limpeza, para tirar aquela O mau sujeira, o cheiro, né? mau cheiro, joga água. E isso não é bom para um centro comercial e uma área muito nobre como é aquela dali da igreja Nossa Senhora do Bom Conselho. Perfeito. Uma outra questão, a gente já vem falando há algum tempo e é perceptível como tem sido a boa relação, independentemente de quem assume o comando do terceiro batalhão, mas de como tem sido boa essa relação entre o comércio, o Cindy Lojas, seja CDL, seja Centro Novo, enfim, dos lojistas, com o policiamento também, né?
Nós temos sido recebido não só por esse atual comandante, mas pelos anteriores também fomos recebidos e prontamente atendidos em nossas reivindicações. Segurança é uma coisa importante para uma área comercial. E quando nós temos problema, como já tivemos aqueles assaltos, aquelas pessoas que ficam transitando ali apenas com o objetivo de encontrar uma pessoa e dali fazer um furto, e prontamente ele tem nos atendido, tem mandado viaturas. Alguns meses atrás, viaturas ficaram a postos ali em várias áreas do comércio de Arapiraca, e isso nos agrada, agrada a nós, não só empresários, mas também ao nosso público que transita por ali, por aquela região. Agora, continuando a falar sobre militares, né? Tem um encontro com o pessoal do comando do 7º GBM, do 7º Grupamento de Bombeiro Militar. Lembrando que no último final de semana a atuação do Corpo de Bombeiros foi fundamental para evitar uma situação pior numa loja aqui de Arapiraca, no centro. Muito bem lembrado, Tony. Nós fizemos uma solicitação de uma reunião com o comandante do Corpo de Bombeiros aqui em Arapiraca e ele prontamente nos atende. Amanhã estará no Sindiloja juntamente com empresários e com outras pessoas que têm interesse de tratar com ele vários assuntos. Primeiro, nós vamos agradecer ao pronto atendimento e à presteza naquele momento de socorrer aquele lojista que na madrugada de sábado para domingo teve o seu estabelecimento, um incêndio, foi de certa forma grave, poderia ter sido pior se não tivesse havido o pronto atendimento daquela guarnição. Isso nós vamos agradecer, não só eu, mas também o próprio empresário vai estar lá presente. E nós vamos pedir também, Tony, a recuperação daqueles hidrantes. Nós temos na área comercial de Arapiraca, Praça Mané André, Aníbal Lima, Praça Bom Conselho, só para citar essa, nós temos 5 hidrantes que, teoricamente, era para estar funcionando, era para estar abastecido com água, mas, infelizmente, não está. Não há nenhum abastecimento ali. Casal vai mandar também um técnico para essa reunião para a gente discutir e saber o que é que podemos, aonde podemos contribuir para melhorar essa situação. E prontamente nós temos também conversado com outros atores que nós precisamos nos articular no dia a dia, em caso de energia, em caso de trânsito e vários outros fatores que concorrem para um melhor ou pior atendimento ali na área comercial de Arapiraca. Bem falado, presidente, porque para muita gente ser lojista seria só abrir a loja e cuidar do que tem da porta para dentro. Isso. Mas não é assim. Não é. O próprio lojista ele está também ciente de que ele precisa ser parte. Isso não é só criticar o prefeito, o governador, a polícia. Não, vamos atuar, vamos ver o que é que nós podemos contribuir. Eu me lembro alguns, você deve estar tendo essa lembrança também, de que alguns anos atrás houve um determinado fato na Polícia Militar que deixou de abastecer a cavalaria. E prontamente um empresário aqui de Arapiraca manteve esses animais alimentados com ração durante um bom tempo, e isso é uma coisa totalmente à parte do nosso trabalho, da nossa tarefa do dia a dia. Mas como empresa, como uma pessoa cidadã que tem Arapiraca, ele prontamente atendeu um pedido do comando. É isso, agradecer então a participação do presidente do Sindilojas aqui de Arapiraca, o Wilton Malto, que gentilmente veio até aqui, a sede da TV Liberdade, que fica, olha, a gente está no jardim da sede da TV Liberdade, em frente ao Centro Atlético Força de Campeão, a gente fica ali no segundo piso daquele prédio ali maravilhoso, e que o presidente não conhecia, conheceu hoje, né, presidente? Hoje, tive o prazer de conhecer.
Só não vi Tony praticando o que deveria estar praticando ali dentro. Mas quem sabe, na próxima vez a gente não encontra ele. Vai chegar e vou estar saradão, treinando lá. Vou pagar 3 de 10 agora que o presidente mandou. Valeu, pessoal. Qualquer momento a gente volta com mais informações no Sobretudo. E eu já vou fazer o convite logo de antemão, como diz o outro filósofo, para em outubro o senhor voltar para a gente falar sobre a história do comércio de Arapiraca. Isso. Aí a gente senta no estúdio e tal, e bate um longo papo a respeito do pungente comércio de Arapiraca, que contribui tanto. Temos história. No desenvolvimento. Tanto temos história que você também precisa já começar a se organizar para os 100 anos de Arapiraca. O que é que nós queremos para Arapiraca em 2024? E quando estaremos completando 100 anos. É uma boa questão para a gente. Boa pauta. Sobretudo fica por aqui. Valeu, galera. Faça sua inscrição no canal, deixe seu like, deixe seu comentário e não deixe de acompanhar a programação da TV Liberdade Aérea. Por isso, você deve ativar o sininho para receber as notificações. Valeu, até a próxima. Vida que segue. Viva a Liberdade. TV Liberdade Aérea, a TV que respeita e tem um carinho imenso por você. Tchau.